Abu Dhabi. Isso é dentro da loja da Mercedes? Yeah. Ok. Vamos comprar um carro. Foram comprar um carro? Yeah. Vamos fazer o clipe lá. Ok. Ok. Bora. Ui. Ui. Não quero mais. Hoje temos um grupo. É a primeira vez que temos um grupo em estúdio. Por isso é um episódio especial. Podemos considerar que é um episódio especial. Qual é o teu nome? Tiago. Artístico. Barras. Barras. Bars. Tu? Tutinho. Abu Dhabi Monfog. Wizard. E os três são membros dos... CBG Bandidos Chiques. Porquê que vocês agora são os CBG Bandidos Chiques? Porque o Ami teve cá. Shout out. E disse, ah, tens de trazer os CBG Bandidos Chiques. E as pessoas nos comentários ficaram, mas como assim Bandidos Chiques? E nós decidimos trazer, que era para sabermos o porquê desse nome e para saber a vossa trajetória. Primeiro de tudo, queria agradecer a vossa presença, né? Aqui pelo convite. No nosso estúdio. Queria que se apresentassem primeiro individualmente, para saber tipo a vossa história, mais ou menos, como é que a música começou, como é que começaram a cantar, se sempre quiseram cantar. Podemos começar com onde é que vocês nasceram? Todos? Angola. Todos em Angola? Angola. Ok, ok. E cresceram lá? Yeah. Até mais ou menos quantos anos? Eu vim para Tuga com 18 anos. Eu tens quanto? Com... 23. Vim com 17 a fazer 18. E tens quantos? 26. Eu vim em 2020. Tenho 22 anos. Ok, então são todos mais ou menos recentes, estão cá há pouco tempo. Vieram estudar? Sim. Não, eu vim viver mesmo. Ah, estudei? Já vim estudar, está bem cá. Então quando vem estudar também vês viver, né? Ou não, é só estudar, não se vive também. Eu gostei dessa analogia. Yeah. Gostei, que vem estudar, mas não vem viver, porque a estudar não vives nada, né? Mas então, cresceram em Angola. Em que zona? Em Luanda? Todos? Luanda, yeah. Sim, em Luanda. E como é que vocês se conheceram? Na escola? Epá, eu e o Caro aqui, o Abdad, já tínhamos amizades assim em comuns. Tínhamos amigos em comuns, ele na altura já estava cá. E... quando cheguei aqui, na altura, eu quis fazer um videoclipe. E aí, ele queria. Quis fazer um videoclipe, ele como também filma, faz videoclipe, essa cena. Mas já cantavas? Já. Já te cantavas solo? Já. Não, solo não, tinha um grupo, mas tinha uma música solo, queria fazer um videoclipe dessa música. Ok, isso em que ano? Isso, 2017. Yeah, 17. 2017. Então, localizei o Abu Dhabi, filmamos o vídeo. Não estava lá grande coisa, não gostei do trabalho dele. Não gostaste do trabalho? Não, não gostei do trabalho. E aí depois, ele tipo viu a música, gostou da música. Não aguentava a pressão, me convidou para entrar no grupo. Ah, é, mas calma. Vamos mais atrás. Porquê ou como é que vocês começaram a cantar individualmente? Porque são um grupo, então acredito que a música tenha entrado em fases diferentes. Okay. Como é que tu começaste a cantar? Eu comecei a cantar em 2012. Na altura eu dançava kuduro, mas... Ah, és kudurista? Não, já fui dançarino de kuduro. Ah, mas os kuduristas nunca deixam de ser. É pá, não, ainda tem a mesma coisa. Mas gostava bem de ouvir músicas americanas, gostava do Lil Wayne, Young Money, Wiz Khalifa e... tipo, eu dançava kuduro, mas vestia como os americanos. Ok. E na altura, no colégio onde eu estudava, me chamavam de Khalifa, porque eu sou assim magrinho. Chamavam de Khalifa e daí, um dia, acho que 2013, tive a curiosidade de ir para o estúdio e tentar. Mas fazia freestyle já com os colegas. Ficávamos assim. Mas harmonia. Freestyle em quê? Rap mesmo? Rap mesmo, já. Rodas de rap e isso. Mas só brincar. Depois tive a curiosidade, fui, curti, depois nem tal. Ok. E tu? Eu. A arte está dentro da minha casa. Por quê? Porque a minha mãe fez parte do grupo coral. Ok. E eu tinha um tio, Nato,
que veio da província e fazia freestyle em Quimbundo. Yeah. Como assim? Yeah. Freestyle em Quimbundo, yeah. Mas que? Rap? Rap. Oh. Yeah. Ok. Eu e o meu irmão, ele desde sempre nos picou. Freestyle, desde sempre. Estava a sair mal, estava a sair bem, sempre. Uhum. Mas era um estímulo para vocês também investirem. Mas tipo, o rap ainda não era um foco. O Kuduro também ainda estava... estava na veia, o Kuduro estava pipocando aquela loucura. Mas é engraçado, por acaso, assim, tipo, rappers assim, na Angola, né? Começam quase sempre no Kuduro, porque... Não, mas eu acho como. Que o Kuduro também tem ali uma essência como. Meio rap nós de fast também, flow. Tipo, a fazermos rap tem aí mesmo. Tem uma cena aí, tá ligado? Não, mas também naquela altura não tinha quem. Não tinhas ainda era grandes grupos. Que tava mesmo a... Ah, quem não sabia. Já tinha Força aquilo. Suprema, se que, mas. Já existia, mas o Kuduro ainda também, no tempo da Força Suprema, o Kuduro ainda estava no. Naquela altura a Força Suprema também tinha que fazer os Kuduro. E tu? Eu não canto. O Barras. O Barras não canta. Ele é o homem do Martin. Ele oh, tá na parte do Martin. Yeah. Mas então chama-se Barras e não canta? Não, porque ele analisa. Sou, ele também é bom Barras, de analisar. Eu mais Barras. Ele ah, aqui, mas eu não gosto nada. Ah, então, vai fazer ele freestyle. Quando tá, ele quando está bem disposto, ele faz. Ele vou já meter aqui um beat no YouTube, então. Não, mas em breve treino. Lançar uma música. Vais lançar uma música? Vai lançar umas barras. Ah, o Barras vai lançar umas barras. Ok. Mas então, tipo, antes não querias, quando eras mais novo, não querias cantar? Nada disso? Por acaso, nunca foi algo que me chamasse muita atenção, cantar. Por acaso, o meu desporto sempre foi... outras coisas. Tipo o quê? Eu gostava de futebol. Ah, futebol. Ok. Só gostava mesmo. Ah, jogar nada. Não, eu gostava de... eu, por acaso, sou uma pessoa que gosta de... desportos motorizados. Ok. Nunca tive a oportunidade de concorrer a um. Mas que é moto? Sim, é moto. Era o nosso motoqueiro fantástico. Motoqueiro? Você é mesmo mulato, você. Isso é mesmo coisa de mulato andando de moto. O meu pai que diz isso. É. Andando de moto. É mas sempre tive um gosto desde pequeno. O meu padrasto era piloto em Luanda. Ok. Meus tios também. Então, sempre cresci a ver isso. Também mesmo. Área de música também, minha família de parte também, tem vários artistas como o Latom dos Calibrados, o Ansel Ok. Ralf, ah, e então tu, os teus familiares já vêm da música. Já. Ok, ok. Então, como assim tu és a pessoa que tem mais influências na família e não cantas? É complicado, acho que não tenho boa voz para cantar. Não existe isso. Isso não existe. No estúdio metes um autotune. O autotune não fica bem a toda a gente. É verdade. Depende, não, porque não. O autotune, tu tens vários níveis de autotune. Tu sim. Podes ajustar o autotune à tua voz. Existe o Melodyne. Yeah. Sim, que também. Dá para fazer aí o mais. Dá para inventar, muitos não cantam nada. Yeah, mas também tens de saber fazer alguma coisa. Sim, sim, claro, claro que sim. Mas ele disse que vai lançar uma música, então... Vamos ver. Não, o elemento é bom. Enquanto está bem disposto, faz uns freestyles, cara. Até mandar uns áudios freestyle. No chat, aí a picar os rapazes. Só tem que ter mesmo já o... Uma direção. Só a direção. Foco no foco. Yeah. Ok. Flow. Ok. E flow, então, ao todo, os membros do grupo de agora entraram todos ao mesmo tempo, desde o início? Não. O grupo sofreu muitas mudanças, muitas transformações. Esse grupo já foi a minha dor de cabeça, mas graças a Deus. Mas tu és o criador? Yeah. Ok. Ok, então lembras-te da primeira música que fizeram? Primeira música? Lembro. Foi em que ano? Foi em 2013 mesmo. Quando fundaram o grupo? Estava com o filho de Anne. Yeah. Chegamos para o estúdio, foi também um freestyle, foi algo do momento. Também metemos aquilo no SoundCloud, mas também não rendeu muito. Só que depois dali vim para Tuga, yeah. O grupo parou. Tinha uns outros membros, que agora também, graças a Deus, estão num bom caminho, né? Mas já não fazem parte do mas grupo. Desde o início que vocês tinham esse nome? Tipo CBG? CBG, desde sempre batemos na tecla com isso. E foste tu que criaste esse nome também? Yes. Ok. Tu és tipo a cola. Yeah. O que mas agora tenho aqui um meu braço direito que não me deixa relaxar. Yeah, já não consigo relaxar mais por causa desse elemento aqui. Yeah.
miúdos reguilas. Encontrei uns niggas chatos, chatos. Mas e vocês são quantos? 11. Mas só cantam 11. Sim. Então vocês são tipo uma clique, uma gang. Uma família. É uma mob. É uma família. É uma okay. É uma organização, é uma quadrilha. Também. Ah, também. Até certo ponto. Até certo ponto, é. Ok. Então, e quando criaste o grupo, foi logo, querias logo que fosse um grupo de música? Sempre, pensei nisso. Sempre. Depois, agora penso também de forma diferente, mas também sempre pensei como grupo de música. Ok. Agora já pensamos de forma empresarial já. Ok, então agora como é que tu descreves o grupo atualmente? Uma empresa. Uma empresa? Yeah, sempre é uma empresa. Ok. Yeah. Que distribui o quê? Barras? Tudo. Tudo? Yeah. Mas agora resumo um bocadinho tudo. Tudo. Trabalhamos com a parte da audiovisual também. Com... Vocês gravam vídeos yeah. de outras pessoas? Não, temos quem trabalha connosco fazer essa cena. Mas também faz parte do... Sim, mas da parte audiovisual. Ok. Yeah. Então vocês têm parte audiovisual, têm parte da som, música. Parte de marketing. Marketing. Tem tudo, é só falarem connosco. Epa! Estamos a entrar para a moda. Já, estamos a entrar agora para a parte da moda. Yeah. O okay, quê? Uma marca? Já. Yeah. Yeah, nossa. Marca vossa. Yeah. Mas... Já temos. Já temos, só que no blog, mas já vou entrar de novo no ativo. Epa, entrei no ativo, mandei umas roupas aqui para o podcast. Yeah, isso que eu ia perguntar. Come on. Vai chegar mais coisa, você faz parte right. do Bandido Chique. Ah, então, claro que sim. As novas integrantes do grupo, Bandidas Chiques. Ai, não. As primeiras. Sim. Mas então, primeiras e o ponto final. Já não tem mais. Ponto final. Tem, depois de nós não entra mais nenhuma mulher. Não. Pronto. Pode escrever. Vamos a... Está gravado. Está escrito. Está gravado. Mas então, vocês começaram em 2013, foste tu que criaste o grupo. Sim. No intuito de cantar. Cantar. Como é que foi no início para vocês organizar? Porque como são um grupo, uhum. cada um tem que fazer meio que a sua parte para depois no yes. fim entrar em acordo e fazerem yeah. em harmonia uma música, um álbum, um EP. Como é que foi no início vocês também tentarem trabalhar isso? Sentiram algum tipo de dificuldade? Às vezes os artistas têm egos ou dificuldade a escrever. Como é que foi Não, no mas início? Graças a Deus, tipo... Quando encontrei já os rapazes, né, depois das mudanças e tudo mais, a nossa ligação foi tipo algo que só faltava acontecer. Ok. Porque a nossa primeira música, nós sentamos, fizemos aquele tipo em 5 minutos. Ou só. Ok, yeah, já fluiu. Num dia gravamos tipo 5 sons. Yeah, sons. Assim, tipo, boom. Com esta nova equipa? Yeah. Apresenta. Então, acreditas que os outros membros... que já passaram, uhum. tipo, não tinham essa facilidade de criar música. Não é que não tinham, não estávamos também todos juntos. Então a dificuldade era maior. Já okay. que sentamos, conseguimos coordenar tudo, porque um vive aqui, outro vive no outro país, outro... Okay. Então havia sempre choques também, enviar projetos. E agora também tem acontecido. Hoje em dia ainda com os dois novos membros que entraram, que é o Yankee e o Jane. Eles moram em Angola e... Tem qualquer complicação, mas... Sim, mas não é algo... Há mais organização. Há mais organização. Sim, às agora. Vezes não é necessariamente os problemas, é a maneira como são Sim. resolvidos. Sim, exato. Ok. Ok. E na altura, qual é que foi a primeira música que vocês fizeram como grupo atual mesmo? Foi o Salso. Eu quero mais. Coitada dos dois últimos membros. Ah, não. Foi o Querem Mais. Não percebi. Coitada dos últimos membros. Não. Do grupo. Já, tipo, a nova equipe já, começou do Wiz, o teu sobrinho. Mas isso fazia mais sentido se fosse já contar com o Yankee e com o Jamie. Podem falar das duas fases, podes falar na... Falar, são duas, De 2019 para 2022. Yeah, também aconteceram mudanças. Também houve uma mudança. Tipo, ok. Saiu um membro, porque trabalhávamos três, os três estavam cá, era eu e o outro mano, Paquito. Yeah, para já mandar lá para ele. Paquito. Estávamos os três, Paquito. Mas ele saiu do grupo e depois ficamos os dois. A cantar, okay. nesse caso. Sim, sim. Lançamos uma música. E depois, eu tinha um amigo que também começou a cantar comigo naquela altura. Fazia parte do grupo que eu fazia parte em 2013. Que era? Que é o Liu Jen. Ok, e o nome do grupo? Tivemos aí a reunião para ver se era
a pessoa se sentava ou não. Ah, vocês entram em acordo. Sentam todos. Conversei com os rapazes, mostrei os projetos deles. Juntamos outro, é agradável e agora. E como é que vocês fazem essa escolha? É por flow? Que eu ia perguntar. Por qualidade de caneta? Por talento e também. Mas talento em quê? Talento em quê? Em tudo. O artista tem que ser completo. Nós analisamos todos os pontos mesmo. E também mais por, como é que eu posso explicar? Tipo, afinidade. Também. Se não fosse alguém sim, próximo, claro. Não ia fazer, não ia parte, fazer do parte do grupo. Claro. Yeah. Mas sabes que alguém próximo. Às vezes tens aquelas pessoas que são próximas que só atrapalham. Se tivesse só atrapalhado, depois de um tempo vai embora. Eu li isso também. Tem muita gente talentosa, mas não está a fazer nada. Talento não é tudo. É verdade. Por isso que eu estava a perguntar, tipo, se vocês escolhem mais, ok, este aqui é bom nisto, este aqui é bom. Porque cada artista tem um só ponto forte. Eu sou forte, exatamente. Então, e tu que criaste o grupo, como é que escolheste os primeiros membros do grupo? Os primeiros não vou também, os primeiros foram mesmo só aqueles que já estavam around, já estavam mesmo comigo. Estavas confiante que ia ser uma cena fixe. Só que depois com o tempo vi isso aqui é uma brincadeira. Isso que estava uma desarrumação. Depois meti outros membros, também vi, não. Depois tu és o presidente. Fiquei de novo sozinho depois. Depois o elemento aqui apareceu, eu estava aqui em Lisboa, estava um pouco frustrado, falei não, pai. Mas não, só podia. Olhei para o jovem, eu disse, esse jovem tem talento. Ele só precisa mesmo também de estar com alguém que lhe motive a fazer, porque ele tem talento. Estava cabisbaixo o elemento, estava assim um triste, pouco... Estava triste, abandonado. Estava precisando de alguém para lhe dar também uma pilha. Da mesma forma que eu estava precisando de alguém para me dar uma pilha. Eu olhei para o elemento, eu falei, não, esse dá. Okay. Entra aqui esse elemento. Agarrei mesmo já que entra. Ok. E até hoje mesmo estamos a fazer as coisas. Ok. Ele, a partir de agora, ele é que trata mesmo da maior parte das cenas. Mas a maior parte das cenas que musicalmente falando só? Não, tipo, música é com ele, porque ele é o produtor, é o que está. Eu estou mais focado agora em produzir as cenas e dirigir os projetos do grupo. Eu lhe deixei mesmo já com as outras partes, já das outras frustrações, já o resto. O resto. Isso é bom, vocês terem tipo pessoas encarregadas e estar tudo dentro do vosso grupo. E eles só têm que partilhar. Isso é inteligente. Porque corta muitos, tipo, pedidas de favor. Que às vezes, tipo, tem que agora ir chamar essa pessoa para fazer isto. Inteligente, gostei desse método de trabalho. Gostei bastante. E mais, eu tive alguma dificuldade em encontrar informações sobre vocês, porque vocês são um grupo recente, né? Recente, entre aspas, na música. Digam uma coisa, vocês já têm EPs, álbum? Temos uma EP. Que lançamos em dezembro com o nome de Trap Nape P. Trap quê? Trap Nape P. Ok. Que é Trap no apartamento. Ok. Desde o lançamento do EP, meio que as coisas também começaram a mudar do nosso lado. Começamos a ganhar mais visibilidade. E tem feats? Tem feats? Tem um feat do nosso mano Fatboy da 2020. Dos 2020. Tem Quelly Boy. 2020 também tem que ver o podcast. Ah, também estão a brincar. E como é que surgiu esse feat? Epá, o Fatboy. Nós cantamos com o Fatboy porque fizemos uma música com ele, Boy, que é da Twin. E eles são amigos, e o Fatboy também é nosso amigo. E fizemos o projeto, tem uma conexão e fizemos acontecer. Ok, então é um feat mais porque vocês são amigos, conhecem-se. Não foi uma pessoa que vocês viram externamente. Ok, isso é interessante. Sempre está dentro do... Do seio. Então não... vocês são muito seletivos quando diz respeito se misturar. Certo ponto. Mas ter talento e acharmos que rende para o nosso lado, podemos trabalhar. E quantas faixas tem a CP? Tem 5 faixas. Ok. Tem todas vídeo? Não tem um videoclipe. Sim. Que é o Wayback. E do resto é só lyrics. Ok. E são todas trap? Tudo. Trap, nem pista trap.
Pois, trap no EP, tem que ser tudo trap, né? Queria tocar a vizinha, chamar por mim. Ok. Não é traps de mentira, a vizinha está chorando, não está pressa. Ah, não são os traps de mentira. Não, estás a pensar que é trap de mentira? É. Não, não sou trap. E o que é trap de mentira, então? Expliquem. Eu preciso dessa definição. Vamos diferenciar o trap de mentira e o trap de verdade. O que é o trap de mentira? Como muitos rappers fazem. Oh, diga nomes. Não. Estou a brincar. Estou a brincar, perguntas polémicas, não é já? Você sabe. Não, mas eu quero que vocês... Já ouviste? Mas a minha opinião... Já passaste até no YouTube. É. A minha opinião é uma coisa. Vocês que fazem música, vão de saber mais o que é um trap que não é. Acho que por ser produtor, sou bem crítico. Normal. Quanto mais tu sabes de um assunto, mais crítico és. Não, mas também tem bué, vou falar do game da banda, que é o nosso game, tem bué rappers que estão a cantar drill. Sim. E dizem que estão a cantar trap. Yeah, tem bué de drill, tipo, acho que é tafa. Beats de drill, mas sim. Intitulam-se como trappers. Ok. É more trap, é more not trap. Mas não acham que isso tem a ver também com um pouco de, não vou dizer, se ignorância, bem, entre aspas? O drill é um subgênero do trap. Óbvio. Yeah. Tudo é um subgénero de tudo. Tipo, mas... Hip hop, rap... Mas drill é drill, trap, e trap é trap. Drill. Sim, temos que saber, tá, saber fazer a diferença. E qual é a diferença entre trap e drill? Na vossa perspectiva. São sonoridades e diferentes. E conteúdos. Yeah, tá, pá, não vou falar muito, porque até podem chegar a ser semelhantes. Acho que é mais instrumental. Ou cadência. Yeah. Yeah. É mais instrumental, acho que é mais corrido. O drill, tens, óbvio... Tu consegues identificar o que é um instrumental de drill. Porque tem que ter os... E tem que ser mais fast. Estás a sentir mesmo. E depois quando misturam o drill e o kuduro, spot on. Spot on. Mas, ok. Então, vocês lançaram a EP em dezembro. Muito recente, não tem um ano sequer. Não, ainda não. Ainda não trabalharam a EP com, tipo, concertos. Estamos a fazer isso, por acaso. Estão a fazer esse agora. Ano foi mesmo ano de, tipo, trabalhar na nossa imagem. Ok. Mas já deram o vosso primeiro concerto ou ainda não? Tipo, nosso primeiro concerto, não. Mas já atuamos em alguns locais, tipo, já. Ok. E como é que funcionou? Dado que são 11 membros e... Nem todos são cantores, cada um tem a sua função. Aparecem todos no concerto na mesma? Tipo ao vivo? Aparecemos todos, mas... Todos no palco? Não, senhor. Não. Era bom, por acaso. É, a minha parte é aqui. Isso é uma estética boa de drill, por exemplo. Não. Não. Claro que é. Uma estética de drill... Tu se fosse a ver, olha para os trappers. Ian Tag. Tipo, sim. No tempo mesmo, o YMCMB, tu vês toda a gang dentro no palco, é mentira. Sim, sim. Mas estamos a falar de uma coisa diferente. Mas aquilo já era trap. It was different times. Era tipo, era tudo muito ghetto, era tudo muito... Ok, tudo muito ghetto. Agora já não, mas tu vês agora os concertos, quando tem muita gente no palco é drill. Mais drill, Quando tem muita gente no palco é drill. Sempre, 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 sempre. Ou quase sempre, pronto, não vou dizer sempre. Mas como ela estava a perguntar, vocês já fizeram algumas atuações? Já, por acaso esse ano mesmo. Mas tipo showcase de cantar a EP toda? Ou não, só certos? Só algumas faixas. Selecionamos já duas, três. Ok. Vendo como é que está a cena. Depois até agora só lançamos uma música, que é o Bandido Chico. Esse ano só lançamos uma música. Esse ano só lançamos uma música. E essa é a vossa música com mais sucesso, acredito. Também é muito recente, vocês começaram a cantar há pouco tempo. Ou começaram a lançar há pouco tempo. Não é que nós. É assim, nós estávamos a lançar, só que o gráfico, estás a ver o gráfico? O gráfico é fato mesmo, Estava aqui no pico, o mambo caiu, estás a ver? Os rapazes perderam mesmo a motivação, estavam mesmo. Isto que é na altura do Covid? Pois. Ou antes? Foi na altura do Covid. Sentem alguns que isso influenciou muito. Alguns estavam sem estúdio. Eu era o único com estúdio. Eu é que gravava os rapazes. Ninguém tinha estúdio. Não podíamos estar juntos. E ficamos mesmo naquela de tipo. E até certo ponto os rapazes que estão em Angola entraram para motivar o que estava desmotivado. Também deram uma pilha. Chegaram. Eles estavam frescos. Eles estavam frescos. E como é que selecionaram esses rapazes que entraram? Não, são os dois que eu estive a falar. Ah, ok. Começou a cantar comigo. Sim. Okay. O Luiz já tinha eles na gaveta. Ok. Pronto, então só estava à espera da oportunidade. Já tinha prometido o lugar. Pai, tem um fit, o Luiz faltou um pouco de respeito. Cantei uma música também. Isso não vem aqui. Não vem aqui, não. Ok. E
Bandido Chique, né? Uhum. Queremos saber primeiro por que esse nome. Bandido Chique, porque... Define um bandido chique. Bandido Chique. Bandido Chique. Eu vou te falar. Tipo, como é que eu posso explicar? Bandido Chique, porque somos chique. Tipo eu, nesse momento. Tipo tu, nesse momento. Agora estás vestido tipo um bandido chique, é isso? Yeah, sou um bandido chique. Ok. É isso que eu ia te falar. Ok. Quer ver um bandido chique? Era só eu ia te pedir para entrar tipo, para o papel dele do. E analisar bem. É o que? Tem a ver com o drip. Tem. É o drip. O lifestyle também. Sim, mas o drip está associado ao lifestyle. Tá. Ok, então agora define-me o lifestyle de um bandido chique. Lifestyle de um bandido chique. Como é que é? Acordas? Yeah, hoje mesmo. É para eu, no meu caso, acordo. Tenho uma vida normal, que é ir à escola. Ah, estás a tirar o quê? Sou estudante, estudo gestão. Ok. Quem mais está a estudar? Eu. A fazer o quê? Marketing e relações públicas. Ah, okay. Então já estás mesmo. Então por isso, ok. A tirar a licenciatura já tens trabalho garantido. E já está a trabalhar na área e ainda nem acabou o curso. Yeah. Muito bem. Acordo dias de semana, dias normais, escola, isso. Dias de semana, umas comprinhas de leve. Mas o que são umas comprinhas de leve? Umas comprinhas. Elabora. Umas comprinhas que ali na Primark? Não. Ou não. Então? Aqui na Vida da Liberdade. Na Vida da Liberdade? Aqui atrás. Passaste um Gucci na Zara. Umas calcinhas, então, umas acessórios, coisas assim. Ok, ok. Então, e num dia normal, só assim, acordei e vou fazer compras. Vou gastar quanto? Não, depende. Ah, ok. Se estiver bem disposto, depende. Os valores são uns. Quando estás mal disposto, também os valores são uns. Ok. Depende, porque tem até calças de mil e tal. Sim, a Miri. Não, Gucci. Ok. Ok, period. Então, para fazer parte do grupo, tem que ter esse budget. Não. Então, pensei que éramos bandidos chiques, não estou a perceber. Não, tipo, o bandido chique, o nosso bandido chique é isso. Porque há bandidos chiques que... Para ser chique não precisa de ser caro. Não, não só. Não, para ser chique, tens de ser chique. Chique é um modo de vida. Tens de ser caro. É lifestyle. Sim, tens de pensar, tens, né? Também coisa mesmo. Largar. Para ser chique, tens de ser caro. Agora, para ter swag, não precisa de ser caro. Ok, então... Para ser chique... Tens que... Ok. Porque há amigas que estão no hustle, ainda não conseguem fazer também... Ainda estão na cama. E dá para eles... Pá... Metes uns básicos, misturas com uma coisa assim mais salgada, já estás bem apresentado. Ok, temos de fazer um episódio ir às compras com um bandido chique. Vamos ver o que é. Vamos já marcar, É que estamos aqui tão perto. E qual é que é a vossa loja favorita da Avenida da Liberdade? Digam lá. Epá, não tem uma loja favorita. É que onde mais gastam? Eu muito sinceramente gasto mais na Fashion Clique. Porque é que tem todas as marcas. Exato. Ok. Mas porque... também gosto muito da Louis Vuitton. Eu gosto mais da Gucci. Louis Vuitton, Gucci. Fashion Clique. Eu não sou uma pessoa de fazer compras. Numa marca, numa tipo gosto dentro da... Online. Sim. Não gosto de aparecer muito. Opa! Eu acho que isso não é um critério de bandido chique. O bandido chique tem que aparecer. Um bandido chique que você não vai me ver. Não, ele é bandido chique quando ele chega. Ok, discreto. Ele está sempre no behind the scenes. Já deu para perceber que ele é assim o mais discreto. E tu também. Ele é flashy. Ele é a definição de bandido chique. Ok. É mesmo ele. Ok. Então, como é que vocês começaram? Como é que vocês inventaram esse slang? Bandido chique. Veio de uma frustração. Frustração? Não, projeto. Bandido Chique vem de um projeto que o Ian criou. E ele mandou para mim, ele disse: o Ian, olha nesse mambo, disse: é o Iason. O Iason mandou no chat? Eu mandei no chat, eu disse: o Iason vai pegar. Eu também ouvi aqui: olha, esse projeto me deu dor de cabeça. Vamos, começamos a fazer. Conte tudo. Queremos saber tudo sobre isso. Começamos a fazer o projeto aos poucos. Começamos a. O Wisman até trocou barras 7 vezes. Troquei diverso 3, 4 vezes, não estava sentindo nenhum deles. Ele trocou também uma. Todo. Estava dando dor de cabeça aquele projeto, ninguém estava a ver o que é que íamos falar.
tinha muita ideia para um projeto. Yeah, ok, estavam demasiado entusiasmados, não estavam conseguindo simplificar. Já estava mesmo bom. Ok. E como é que é o vosso... A nossa forma de criação. Exatamente, o vosso processo criativo. O processo, já. Epá, lá em Angola... Acho que, é da mesma os lá de fora, eles vão saber como é que... Mas vocês os dois? Nós é tipo... Estamos os dois no estúdio, duas cabeças a pensar. Mas começam pelo beat, pela letra, pelo flow. Tens aquela artista... Um beat. Flow. Tema. Yeah. E os beats vocês arranjam? Yeah. Quem faz os beats? Temos beatmakers e também, de vez em quando compramos alguns. Sacamos também alguns na net, depois compramos a licença. Ok. Mas antes do tema, o flow. Encontramos o beat. Se o beat está nos cuias, já boé. Vemos um flow que vai partir. Flow, mesmo. Para o flow, para o flow. Encontramos depois desse flow. Depois do flow, encontramos um tema. Depois do tema, começamos a construir. Ok. Com mais o tema. Ok. E vocês têm... Como são só vocês os dois, né? Que cantam, que estão aqui. Não, tem mais um, que estão Que estão aqui hoje. Ok. Tem um no Porto. Como é que ele se chama? Winner. Quem? Winner. É o nosso vencedor. É o vencedor do grupo, ok. Ok. Vocês têm mais facilidade a fazer o quê? A letra? O flow? Acho que é o flow. O flow? O flow? Não. O flow e as barras. Não, não é uma letra mesmo. O Barras participa nisso ou não? Não. O Barras, que se chama Barras, não participa. O verso e... O que porta às vezes mais a cabeça. É o flow e o verso, que é tipo easy para nós. O que nos dá uma dor de cabeça é criar o refrão. O refrão é o mais difícil. O refrão é o mais difícil. Temos às vezes 30 flows para um refrão. O flow aparece bem rápido. Não é se colocar agora um beat. Vai encontrar um som. Dois flows que vai ficar já a cuiar. Ok. Ok, e o que é que vocês têm planeado agora para o futuro? Como ainda só têm uma EP, estão a planear fazer outra, fazer um álbum, lançar singles? Vamos já. Queremos lançar agora. Vamos lançar agora uma música com uma participação. Sim. Depois vamos lançar mais uma música com uma participação e fechamos o ano com uma outra EP. Com a parte 2 da EP. A parte 2. Yeah. O processo será sempre esse, todos os anos, no final do ano. Vai sair uma bomba nova. Sai então, uma parte da EP. Estamos. Setembro. Até dezembro, até ao final do ano, já querem fazer duas EPs? Não, já temos uma EP pronta. Ok, uma já está. A parte 2. Porque a primeira saiu em dezembro do ano passado. Sim. Agora vai sair a parte 2, dezembro desse ano. Ok, e sem ser essa EP para 2022? Temos dois lançamentos. Um que já está praticamente em processo e outro que já está... Vamos lançar um som agora, esse mês, com Neru. Com Neru americano. Yeah. Tem um som, okay. Uma mistura aí. Uma mistura aí fixe. Yeah. Não sei se vai gostar isso. Não. Vai, já gostou. Então e vocês têm tipo objetivos de... Por exemplo, no ano passado já tinham uns objetivos que queriam cumprir? Tipo, por cada ano? O ano passado até não tínhamos um objetivo, só fizemos. Esse ano focamos mesmo mais no nosso objetivo. Esse ano foi focado mesmo. Porque até o ano passado... Até meio do ano passado as cenas ainda estavam na balança, a balança ainda não estava estável. Sim. Ainda estava a balança. Mas quando lançamos a EP nos deu uma energia que. Porque o feedback foi muito positivo. Ninguém estava à espera desse feedback. É sério? Então vocês estavam. Porque todos estavam com uma energia básica. Todos daqui de cima estavam com uma energia basicamente negativa. Okay. E o que acontece? Depois da EP lançamos essa música, que supostamente é a música com mais visualizações. Sim. Então vocês sentem que estão a evoluir ou não? Demais. Demais? É notório também. Ainda não é o nosso auge, ainda não chegamos no nível hard, mas já. Sim, mas também a evolução é notória, porque tu vais ouvir a EP. É só entrar no nosso YouTube. Depois vais ouvir essa música, que é a música com mais visualizações, e vais ver também. Sentes aí a diferença, a mesma sonoridade. Tem umas coisas aí, boy. E tu sentes-te orgulhoso? Foste tu que criaste? É demais. Aí eu fico na merda e nem acredito. Ligo no Wiz. Olha, temos que trabalhar. O Wiz até me fala, fica calmo. Vamos já trabalhar, velho. Relaxa. Dá uma ansiedade boa. É fixe, tá vendo? Porque imagina, já canto desde 2008. Tu és mais velho. Já canto desde 2008. Ele é um puto. Já tive pontos da minha carreira bons e já tive maus também. Estava sempre numa balança assim.
Agora encontrei uns amigas mesmo que estão me dando uma pilha, que eu estava mesmo a precisar dessa pilha. Sentes que estás no pico? Não, ainda não. No início do pico? Ainda não. Ainda não? Ainda nem chegamos lá. Ainda não chegaram lá. Estamos no princípio do pico. Não, mas estamos no início do pico. Estamos no princípio do pico. Eu digo que estamos no início do pico. Não, estamos no princípio do pico. Ninguém está a fazer. Ninguém está a fazer o que estamos a fazer. Ninguém está a fazer mesmo o que estamos a fazer. Nós estamos a fazer real trap. Ninguém está a fazer. E quais é que são as grandes diferenças que vocês acham que vos separam? Sonoridade. Nós soamos a CBG, mais nada. Nós não vais ouvir CBG, vai falar, parece o fulano. Não, O nosso trap está mais inclinado para o lado da ostentação. Mas não é aquela ostentação do tipo, eu tenho Gucci. Eu tenho o Gucci com notas, tá? Eu tenho o Gucci com melodia. Isso é cultura, eles vão perceber que isso é cultura, não é só... Tem diferença. Faz parte de nós. Mas e digam uma coisa, no início quais é que eram as influências e agora quais é que são as influências? O que é que mudou? Epa, de lá para cá nada mudou. Influências artísticas, tipo artistas que vocês ouviam ou que sentiam que influenciavam o vosso trabalho. Eu por acaso curto de ouvir quase todo mundo e eu... Essa música é boa. Não, ouvir. Mas uma coisa é ouvir, outra coisa é influenciar o teu trabalho. Não, mas eu tiro um pouco de todos. De cada artista que eu curto. Minhas fontes. E há mais fonte de inspiração, fonte de inspiração. Minhas fontes de inspiração não vêm do rap. Vêm de quê? Sambas e só assim coisa. Ok. Mas que? Esteticamente falando? Flow? Não todo, porque acho. Eu e o Semba é mesmo. Eu tipo, quando chegar nos 50. Vais começar a cantar Semba? Não é que vou começar, vou tirar mesmo som para ver como é que vai. Ok. Interessante. Por acaso também. Estamos a precisar. Tem muitos trepas, muitos rappers, alguém que cante Semba, por não, favor. Depois os meus filhos vão dar continuidade no rap e. Ah, e tu vais. Eu vou. Ok. Só continuar a produzir. Ok. Quer cantar uma Semba. Interessante. Interessante. Pronto, vamos passar então às perguntas polémicas. Temos que ir embora antes que nos expulsem. Primeira pergunta: qual é o melhor grupo de rap barra trap de Angola? Tirando vocês. Calma, já sabemos. Não tem. Procura, não tem. Não tem mesmo. Não estão a fazer o que estamos a fazer. É CBG. É CBG. Não, mas okay. Tem rapazes que estão a fazer. Também tem pessoas que estão a fazer mais coisas. Não, são. Trap. Ou rap? Podes meter um para cada. Um para cada. Então. Trap. Fico com a Lebase. Yeah. Ok. Fazem muito mambos, curto dos mambos dele, muito mambos. Mano, rap. Rap. Gang, não? Tony, não? É pá, rap. Yeah, Tony tá mais em bar, fica com a Tony. Fico com a Tony, fico com a Força Suprema. Ok. Tony, Força. Fico com a Máfia. Máfia até tem coisa. Desculpa, mas Máfia. Ok, Máfia que é 73? 73. T-Rex. Sim, senhor. Agora, um artista só de trap angolano. Um artista de trap angolano. Que vocês queiram trabalhar, querem fazer um feat. Não posso falar ainda. Vocês vão aceitar só já tá. Não podes contar esse, contas outro. Esse guardas. Porque esse aqui mesmo é aquele mesmo, não vou mentir, é o único. É mesmo o único. Então eu não vais dizer? Não. Mas tem que falar o mesmo, bro. Vou falar o segundo. Pronto, pode ser o segundo. Trap. Toi. Ok. Já que estou em Portugal. Sim. Um artista português que vocês queiram trabalhar, não sei se ouvem. Um artista? Português mesmo. Não vou te mentir, eu curto bem os rapazes do drill, estás a ver, né? Mas só com os rapazes do drill também, meu Deus. É confusão. São muito turbulentos. Bombardeados, é isso? Então, lá em Massamá, eu sou de Massamá, então lá tem rapazes do drill. Que até são mesmo bandidos chiques. Mas pela questão de cantar, é mais a questão de poderes tipo, entrar num bairro. É mais os pânicos que eles têm, estás a ver, né? Mas agora, dentro do trap, tem mesmo boys, tem alguns. Mas não é de trap, é tipo um artista português. Ah, um artista só português. Eu ficava com Toi e o Jason. Ok. É Jason. É angolano, não? É angolano. Yeah, é tipo português mesmo. Português, angolano. Deixa-me ver. Português. Não conhecem? O Prof. Jam. Não, prof até não muito, porque tipo, prof não. Eu curto de lhe ouvir, mas não seria aquela pessoa que eu tipo. Musicalmente tipo, não encaixa.
mas tipo um loner. Ok, Luna Johnny. Yeah. Conhecem Luna Johnny? Aham. Uh-huh. Yeah, ok. Estás a ver, né? Ok. Aquele outro, esqueci o nome dele, só sei que entra 5. Yuri number 5. Yeah. Ok, isso tá era um club interessante, digo tá já. Estás a ver, né? Yeah, uh-huh. É assim, porque eles como fazem uma... Viajam um pouco às vezes, eu também gosto de viajar. Tem um também, assim, o Bispo não canta trap, né? O Bispo. Não, Bispo não bispo canta trap. Não é trap, Bispo é rapper, yeah. Né? Yeah. Mas era fixe, era fixe. Bispo também saía bem, mano. Bispo também é fixe. Eu não saio com o Bispo. Não, Bispo também seria aquele nome. Yeah, ele é um OG. Yeah. É, não, é OG, sim, é, né? Da música portuguesa, yeah. Sim, do rap português. Richie também é fala, não, tipo, tu vai falar um Richie OG, Campo, porque yeah. Não sei bem, tipo. Não, é. Quem? Richie. Richie Campbell é tudo, é. Richie Campbell também. Tem mesmo uns quantos, tem uns quantos. Sonoridades diferentes, ainda por cima. Agora, a última pergunta, não, a penúltima pergunta. Um artista angolano que não tenha o interesse de trabalhar. Tipo um que vocês achem que não canta nada e não queremos fazer música com ele. Todo trabalho é valorizado, né? Mas pronto. Até o canta pouco, faz alguma coisa. Vamos meter assim, um artista que vocês acham que não faz sentido trabalhar. Tipo, que sonoridade é completamente diferente e não faz sentido ter um feat. Ei, diz aí, bro. Porque falar. assim não estás literalmente a dizer que a pessoa não canta, estás só a dizer que não faz parte. Não faz o teu tipo, não achas que não. É uma proposta para falar exatamente. Tem uns três que estão a fazer barulho. Então. Eu ia cantar com eles. Não queres cantar com eles? E são quem? Ele sabe. São três. São três. Ok. Metam nos comentários quem são esses três. Agora. Esses três que não estão a fazer barulho. Ok, não dá para dar fama. Nunca mais ouvi falar por acaso, okay. Mas acho que... Epá, não sei. Última pergunta. Ordena do melhor para pior grupos. Os três. Calma, vou dar desculpa. Quatro nomes. calma. Tudo. Agora, o primeiro é TRX, yeah. Mobbers, okay. Força Suprema, okay. E Young Family. Do melhor para o pior. Do melhor para o pior? Do melhor para o pior. Começa, desculpa. TRX, Mobbers, Força Suprema e Young Family. Não, top 5. Não são 5, são 4. São 4. Começa-se pela... Começas do melhor para o pior. É fácil. Okay, mas acho que é do melhor para o pior. Então cada um pode fazer o seu, não? Não. Podem fazer assim, sim, se quiseres. Cada um faz o seu melhor. Eu começo com... Fico com a Força Suprema. Mobbers. Young Family e TRX no final. Ok. E tu? O mesmo. O mesmo? Yeah. E tu? Força Suprema, Força Suprema, Mobbers, TRX e o coisa no fim. Até o X aí no fim. Até o X no final. Yeah. Mobbers segundo. Young Family na terceira posição. Na terceira posição. Ok. Yeah. E tu? Eu, Força Suprema primeiro. Segundo, Young Family. Terceiro, Mobbers e último, TRX. Ok, pronto. Queria agradecer mais uma vez por terem comparecido. Nós é que agradecemos. Foi muito rápido, mas devido às circunstâncias. Nós também pedimos desculpas pelo atraso. Mas vão voltar. Ah, é? Quando lançar. Como assim, aí? Já não tínhamos combinado. Está a brincar, está em casa. Vão voltar quando lançarem a nova EP. Sim. E pronto, Juicy Talks, period. Gang, isso é CBG, família. Fiquem atentos, pá.